na garagem de hoje é Daniel Cipreste. Ele acredita que por meio da música é capaz de mudar as pessoas. É um artista dos bares da vida e com apenas 3 anos de carreira já está começando a pensar no seu primeiro trabalho autoral. Na garagem de hoje é Daniel Cipreste. Seja bem-vindo, Daniel. Muito obrigado, Luna. Estou muito feliz de estar aqui. É a minha primeira entrevista e... Ei, acho que saiu o som aqui. Ei, som. Ah, é a minha primeira entrevista e... Eu estou muito feliz porque é o começo de uma trajetória da minha carreira autoral. Eu já faço o barzinho há algum tempo já, mas eu estou muito feliz de estar aqui. E é um dia muito importante para mim. A gente também está muito feliz de ter você aqui, né? E a gente queria saber como a música entrou na sua vida e como você foi percebendo que você queria isso para sua vida toda. Cara... É uma história que eu tenho muito carinho de contar. Meu pai foi o cara que colocou música na minha vida. Ele... Quando eu era moleque, eu queria ser ou jogador de futebol... Eu queria ser jogador de futebol, porque todo mundo quer ser jogador de futebol, né? Só que eu comecei... Teve um dia que a gente viajou para Itaúnas, há um tempo atrás, quando eu era bem pequenininho. E
E ele levou o violão dele. Eu nunca tinha visto ele tocar violão. Não daquele jeito, né? E ele começou a tocar e eu via como as pessoas se amontoavam em volta. E aquele clima de férias, aquele clima de família, de, sabe, de você estar tá vivendo a vida junto com aquela cena que me fazia sentido pra caramba. Sabe, ele me cantava músicas como Darão as estações, nada mudou. Eu não sei, mas essas principalmente a Cassela ela tinha um poder. Não sei se é a casa dos anos 90, assim, foi a década que eu nasci. Mas ela tem o poder de me colocar no estado, cara, eu realmente pensava sobre a minha vida, pensava sobre as coisas sérias da vida, assim. Aí eu comecei a me apaixonar por esse sentimento profundo, sabe, de você tocar as pessoas e por você sentir um carinho consigo mesmo, se sentir dentro de casa, dentro do seu próprio corpo, entendeu? Eu me apaixonei por isso. Aí foi, começou assim. Que bom, é uma história bem bonita mesmo, né? E a gente sabe que, quem já conhece um pouco do seu trabalho, que você passeia muito, né? Nos estilos musicais, assim, Isso. nos músicos, você vai de Lenine, a Coldplay, a John John Mayer. Mayer, Bon E Jovi, eu gosto muito também. por quê? Eu não sei explicar. Eu acho que gosto, cada um, né, tem o seu. Mas eu sou muito chato para ouvir música e para mim, quando eu ouço a música, é quando o cara me pega pela gola da camisa e fala assim, cara, você vai ter que me ouvir. É, para mim, música boa é isso. E esses caras conseguem fazer isso comigo. É, acho que é por isso que muitas vezes é de um estilo específico, muitas vezes é um forró, muitas vezes é um samba, mas quando os artistas conseguem fazer isso comigo, eu me apaixono pelo trabalho deles, todo. Então, para mostrar um pouco dessa paixão, vamos de final feliz? Vambora! Só que tem o seguinte: tem um amigo meu que costuma fazer o carrão comigo, e ele trabalha aqui na garagem, vou caguetar. Ele trabalha aqui na garagem e eu já tô autorizado, já aqui tá tudo combinado, já a TV é combinado mesmo. Ele vai fazer o som comigo aqui. Will, Aê, Will Rodrigues, dá um. Will! Seja Não manja bem-vindo também, aviões, Wilkley! eu quero tudo. No barzinho a gente costuma ter uma cerveja, mas tudo bem. Que a gente vai no ar mesmo. Energia só. Vamos cantar duas músicas que a gente costuma tocar bastante no bar. E são músicas que as pessoas gostam muito, né? E depois a gente vai falar um pouco do projeto. E essas músicas têm total a ver com o projeto. Vamos lá. Chega de fingir. Eu não tenho nada a esconder, agora é pra valer. Haja o que houver, não tô nem aí. Eu não tô nem aqui pro que dizem. Eu quero é ser feliz e viver pra mim. Pode me abraçar sem medo. Pode encostar tua mão na minha. Deixa o tempo se arrastar sem fim. Meu amor, não há mal nenhum gostar assim. Oh, meu bem, acredite num final feliz. Meu amor, chega de fingir. Eu não tenho nada a esconder, agora é pra valer. Haja o que houver, não tô nem aí. Eu não tô nem aqui pro que dizem. Eu quero é ser feliz e viver pra ti. Pode me abraçar sem medo. Pode encostar tua mão na minha, meu amor.
deixa o tempo se arrastar sem mal nenhum gostar assim. Oh, meu bem, acredite num final feliz. Meu amor Vamos com a próxima, então? Não, você vai ficar. É, você tem mais uma. Nós cantamos essas músicas e a gente gosta de curtir quando a gente tá tocando barzinho. Então, mais pra frente, eu vou falar do projeto, é a segunda vez que eu falo isso. Mas a gente faz esse clima bem... A gente se diverte, a gente quer que as pessoas se divirtam, a gente tenta contagiar as pessoas, é nosso objetivo da noite. Então, essa outra música é um pouco mais lentinha, mas é linda, a do Lenine, tá? Se você quer me seguir, não é seguro. Às vezes parece até que a gente deu um nó. Hoje eu quero sair só. Você não vai me acertar a queima-roupa. Vem cá, me deixa fugir, me beija a boca. Às vezes parece até que a gente deu um nó. Hoje eu quero sair só. Não demore, tô de volta. Vai ver se eu tô lá na esquina, devo estar. Já deu minha hora e eu não posso ficar. A lua me chama, eu tenho que ir pra rua. A lua me chama, eu tenho que ir pra rua. Você não vai me acertar a queima-roupa. Não, não, não. Vem cá, me deixa fugir, me beija a boca. Às vezes parece até que a gente deu um nó, deu um nó, deu um nó. Hoje eu quero sair só. Não demora, eu tô de volta. Tchau. Vai ver se eu tô lá na esquina, devo estar. Tchau. Já deu minha hora e eu não posso ficar. Tchau. A lua me chama, eu tenho que ir pra rua. A tua me chama, eu tenho que ir pra rua. Vai ver se eu tô lá na esquina, não devo estar. Já deu minha hora
posso ficar. A lua me chama, a lua me chama, a lua me chama, eu tenho que ir pra rua. Obrigada, Wilkley. Ele é o cara, ele é o cara. E é nesse clima que a gente vai para um rápido intervalo, mas a gente já volta para poder saber um pouco mais desse projeto que o Dani tanto fala. Na garagem já tá de volta a galera com muito mais bate-papo, mas antes da gente saber um pouco mais do projeto do Dani, ele vai atender um pedido de uma das produtoras. Tem que fazer, né? Vamos lá. Cause your sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause your sky full of stars. And cause the light of the park. I don't care, gonna tear me apart. I don't care if you do. Cause your sky, cause in the sky full of stars. I think so, you. Cause your sky full of stars. I want to die in your arms. Oh, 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 oh. Cause you get long in the morning, just star. I'm gonna give you my heart. Care, gonna tear me apart. I don't care if you do. Cause in the sky, cause your sky full of stars. Vou te agradecer por ela. Então, Dani, vamos ao finalmente Finalmente falar do projeto.
pelo que você me falou, interação é uma palavra que ajuda bastante a descrever ele, né? Isso, ele é o propósito, é o objetivo final. Como a gente já falou, eu fiquei viciado nessa profundidade. E eu queria levar isso de alguma forma, porque a gente não tem como. A gente tá lá fazendo nosso som no barzinho e tal, mas a gente quer fazer a nossa coisa, a gente quer fazer... Nós temos uma alma de artista, nós somos artistas. E a gente fica matutando, pensando. Eu falei, cara, é tão morto, né? Às vezes é tão impessoal. E são pessoas. São pessoas que atendem, são pessoas que tocam, são pessoas que consomem. E muitas vezes não tem uma boa noite. E sabe, eu olho no olho, eu converso, eu falo. Então, o projeto ele se chama The Heart. Vai ficar mais chique em inglês, né? Mas é porque tem tudo a ver com você fazer as coisas de coração para coração. Aí tem tudo a ver. Tudo, meu projeto vai ver que é tudo ligado a essa profundidade. Então é aprofundar a intensidade do coração das pessoas mesmo, isso, né? Isso, exatamente. E qual a importância de um projeto como esse para o cenário musical? Eu não sei responder se é para o cenário musical. Sei que é para as pessoas em geral, para o mundo. O mundo tá precisando disso, as pessoas estão precisando de profundidade. E a gente está num momento em que nós estamos sofrendo muito por falta dessa profundidade, por falta de amor, cara. Música é amor, música é sentimento. E eu tento passar as vibrações mais profundas que eu tenho dentro do meu coração e espalhar por aí, sabe, quando eu estou tocando. E aí, eu acho que é importante para o mundo, para a minha existência, para a existência de todas as pessoas. Só que as pessoas esquecem que o propósito da vida é esse, sabe? Elas acham que é trabalho, que é um monte de coisa, dinheiro. Tem bem a ver com o que a gente falou lá atrás, quando a gente te apresentou, né? Que você acredita que é capaz de mudar as pessoas através da música. Completamente. Sou pirado, louco e... Já briguei com minha família. Ó, não quero saber, eu sou músico, não me enche o saco. Se quiser me ajudar, ajuda. Se não quiser, é isso que eu sou. Se tiver que passar fome, vou passar fome. Mas acho que não. Acho que uma das coisas que eu percebi nessa estrada foi que quando você lida de coração para coração, as coisas acontecem. Porque a realidade funciona assim. Só que as pessoas, elas não entendem. Isso não é ensinado nas escolas. É ensinado quando você... Acho que a vida te ensina quando você sente, sabe? E como você planeja fazer com que as pessoas... se encaixem nesse projeto, que elas queiram interagir com você? Eu acho que o convite está feito. Eu sempre tive muita preocupação em querer agradar todo mundo, só que nem todo mundo está no mesmo estágio. Nem todo mundo está na mesma uma vontade, na mesma fase da vida. Tem pessoas que estão mais para baixo, tem pessoas que estão... Né? Cada um tem suas fases. E a única coisa que eu posso fazer é ser um... digamos que um porteiro. Eu dou uma porta, se a pessoa quiser entrar, se a pessoa quiser fazer parte, é uma escolha dela, né? Aí eu prefiro me importar mais com as pessoas que eu consigo fazer isso. E uma pena que não seja o momento das outras pessoas também fazerem parte, mas é isso. Para quem já te conhece, o seu projeto tem um pouco a ver já com o que você já costuma fazer nos barzinhos, né? Porque isso. Você já interage bastante com o público. Exatamente. É porque, na verdade, eu sempre fiz isso, sempre fiz. Só que eu nunca coloquei isso dentro de um modelo. Eu falei, gente, eu preciso divulgar isso, né? Porque as pessoas falam tão bem, né? E eu acho que eu sou um pouco incompetente, estou aprendendo essa parte do business ainda, a parte do empresário, né? Então o artista tem que tomar porrada. É meio um paradoxo, né? Eu estava falando com o William, que você tem que ser... O artista sensível e transcendental, digamos, mas tem que ser o cara, o pedreiro, que tá ali pegando a caixa e sacou? Então, tem todo o ritual para você carregar as coisas, depois você respira um pouquinho, agora é arte. Mas é... É mais questão de organizar as ideias mesmo agora, né? Exatamente, é organizar as ideias, colocar dentro de um modelo e espalhar para as pessoas em um formato. Assim, o Nagaraj tá me ajudando com isso, por exemplo. Que bom, a gente fica bem feliz de estar te ajudando com isso. Então vamos cantar uma música pra gente, pode ser? Vamos. Como? Vamos de Coldplay de novo? Vamos Coldplay. Essa é uma das músicas que... Ela é muito pessoal. O nome dela é A Message, A Mensagem.
do Coldplay. E ela fala muito sobre a minha... Ela fala muito sobre a minha maneira de viver. Ele fala que a minha canção é amor e tal. E, enfim, pra quem tiver interesse, pesquise, porque ela é uma música muito bonita. Então, vamos lá. My song is love. Love to the lovely stone. And it goes on. You don't have to be alone. Your heavy heart is made of stone. And it's so hard to see clearly. You don't have to be on your own. You don't have to be on your own. And I'm not gonna take it back. And I'm not gonna see I don't need that. You're the child gave that I made and I'm getting that message home. My song is love. My song is love, I know. I'm on fire for you, clearly. You don't have to be alone. You don't have to be on your own. I'm gonna take him back. And I'm not gonna see a dawn in that. You're the target that I'm aiming at. And I'm getting that message home. My song is love, I know. And I've got to get that message home. Que música, hein? É linda. Agora a gente quer saber um pouco quem é Daniel Cipreste quando compõe. Ah, finalmente. Um momento muito, muito importante pra mim. Daniel compondo. Daniel compondo é um cara totalmente vulnerável. É um cara totalmente verdadeiro. Eu me permito, eu me exponho muito. E chega até a ser muito constrangedor, mas eu venho exercitando isso, porque é quem eu sou. E quando eu falo de amor, eu falo também de... Tem a ver com você se amar e você se aceitar. E você entender quem você é. E comunicar isso para as pessoas sem vergonha nenhuma, sem medo de brilhar, sem medo de poder, sabe, irradiar. E não ter que se diminuir, porque eu gosto de música, eu sou um artista, eu tenho que me sentir assim. Eu amo
as minhas reflexões são coisas bem reflexivas mesmo, são coisas bem íntimas, mas que tem a ver com a vida de todo mundo, eu pelo menos acho, é o que eu enxergo da realidade. E elas falam muito sobre a realidade que me cerca. Então, você está começando a trabalhar com o seu autoral agora, né? Uh-huh. Então, pelo que você disse, a gente pode esperar te conhecer completamente através dele. Completamente. Completamente. Quem eu quero ser, assim. Quem eu sou de verdade. E... é isso. Acho que eu estou, na verdade, em fase de pré-produção, né? Estou terminando as composições. E eu gostaria de cantar, já dar um palhinho de como vai ser, entendeu? Então, para você, quais são as vantagens de ser invisível? Ah, as vantagens de ser invisível, para quem não sabe, é o nome da música que eu vou tocar. E essa música fala sobre o momento em que eu tive que mudar de casa, eu mudei, e ninguém me conhecia. E foi o momento que eu olhei pro lado e pro outro e falei, cara, ninguém me conhece. Isso significa que eu posso ser quem eu quiser, que eu sou invisível, de certa forma, e que eu posso me construir uma nova pessoa, esquecer de quem eu era, porque a gente se apega a quem nós éramos. A gente tem medo de soltar isso pra poder ser quem nós gostaríamos de ser. Medo da mudança, né? Medo da mudança. E foi um momento que eu me joguei, assim, que eu comecei a perceber várias coisas legais. E ela também fala sobre você ser a mudança que você quer ver no mundo, como o Gandhi diz, que eu sou super fã do trabalho, sim, do que ele fez no planeta, sabe? E é isso. Eu vou cantar, eu posso cantar pra cima dela? Você pode mostrar ela pra gente agora. Ok. Não, eu não sou daltônico, eu assisto o mundo em preto e branco. Sonhos tão sem realidade, tão sem brilho, cor, sem contraste. A cidade nos revela os gritos mais surdos, conversamos todos cegos. Indiferentemente unidos, espirramos diferentes caminhos certos. Degustamos um egresso, vivendo todo esse cenário, atuo tolo, um louco, um solitário. O mundo girando ao contrário, mas meu relógio nem bate com o horário. A verdade me trouxe um sentido que há muito já me mantém de pé. Eu caminho as ruas do impossível, onde passaram outros que tiveram fé. Caminho que não se caminha a pé. E os que desistiram ainda vão olhar e sentir como se o mundo não dissesse não, dissesse não pro coração. Não, eu não estou te ouvindo, meu coração não se entrega ao ouvir isso. O mundo não está perdido, se é o amor a quem não tenho visto. A vantagem de ser esquecido é que eu posso ser
quem eu quiser. Sem segurança, sem abrigo, mas droga, eu posso ser quem eu quiser. Esteja onde, onde estiver. E os que desistiram ainda vão olhar e sentir como se o mundo não dissesse não, dissesse não do coração. E os que desistiram ainda vão olhar e sentir como se o mundo não dissesse não, e dissesse sim pro coração. Que lindo. Então eu já fico o convite para quando você terminar, você vem aqui de novo para poder mostrar pra gente todo o seu trabalho. Com certeza. Um pouco mais de você, né? Aceito. Você... Vou fazer todo mundo ficar com o coração exposto. É meu objetivo. É isso que a gente espera, então. Infelizmente, a gente chega ao final. E perfeito. Eu queria super agradecer a sua presença aqui. Eu que agradeço. Todo mundo foi demais comigo. E a gente quer desejar pra você todo sucesso, todo amor do mundo nessa nova fase, nos seus novos planos, projetos, e que dê tudo certo. Muito obrigado. Vai dar certo. Já tá dando, já. Muito obrigado, de coração. Então, galera, não deixe de acompanhar a nossa página no Facebook, hein? E vamos encerrar com música, Dani? Bora. Essa é pra meu amigo Marcos, que não pôde vir hoje. Pra ele. Daqui desse momento, do meu olhar pra fora, o mundo é só miragem. A sombra do futuro, a sobra do passado, assombram a paisagem. Quem vai virar o jogo e transformar a perda em nossa recompensa? Quando eu olhar pro lado, eu quero estar cercado só de quem me interessa. Às vezes é um instante, a tarde faz silêncio, o vento sopra a meu favor. Às vezes eu pressinto, e é como uma saudade de um tempo que ainda não passou. Me traz o seu sossego, atrasa o meu relógio, acalma minha pressa, me dá sua palavra, sussurra em meu ouvido só o que me interessa. A lógica do vento, o caos do pensamento, a paz na solidão. A órbita do tempo, a pausa do retrato, a voz da intuição. A curva do universo, a fórmula do acaso, o alcance da promessa, o salto do desejo, o agora e o infinito, só o que me interessa. Fechou. Ok, cortei.